Hoje eu vou trazer o meu veredito sobre o Alone em Lost Canvas, e ele é essencial hoje em Sanctuary Awakening, para o meta de Sanctuary Awakening. O que que ele vai fazer falta caso você não pegue ele? Então, se você tem alguma dúvida sobre pegar ele ou não, se você tem ainda alguma expectativa de caso você skip ele vai fazer alguma falta, ou se você gostaria de mais dicas, uma opinião de quem já pegou e você também tem o seu Alone, vamos conversar um pouquinho sobre ele. Então, sejam todos bem-vindos a mais um canal do Nerd de Sanctuary Awakening. Reforço também que esse é o segundo vídeo de hoje, tá, galera? Eu já postei anteriormente as novas mecânicas que serão introduzidas lá no servidor chinês, como o novo PVP, o buff do Kamisapuri e também, né, a modalidade de upskill de personagens full 5. Então, se vocês não estão sabendo dessa notícia, vai estar nos cards, tá? Então, vou apresentar aqui o Malone. Ele ficou, por enquanto, 3533. Eu ainda vou fechar o treinamento. Tá faltando um upskill que eu devo deixar aqui no nível 4, tá? Mas eu estou esperando pegar mais uma cópia, que eu espero que venha amanhã, no último dia. Estou gravando esse vídeo, né? Faltando aí um dia para o encerramento do treinamento dele. Então, eu vou falar o que eu achei inicialmente em cada upskill. Até mesmo quem ainda não investiu pesado, ou pretende investir pesado no Alone, vai ter aí uma certa noção. Referente ao ataque básico. O ataque básico dele, a partir do level 3, ele acrescenta a piedade e o vermelho verdadeiro. É legal acrescentar piedade, porque meio que você vai causar mais 15% da vida do inimigo, mas o meu não causa 15% da vida do inimigo, porque temos aqui no level 3. Então, por não estar aqui no level 3, a piedade causa apenas 9% de dano. Então, se aqui tivesse no level 5, eu poderia achar ele mais interessante. Igual testando os duelos sagrados, né? Era mais interessante, na minha imaginação, o pau ataque básico. Mas na prática, se você não deixar aqui um level mais satisfatório e tal, que é a segunda skill também mais importante dele, eu acho que não vale a pena tanto assim você ficar desesperado para desbloquear a piedade. Se aqui já tiver no level 5, pode com a Sasha, combo legal. Se você tem a Sasha, obviamente, né, a galera vai querer atacar aí, consequentemente aí às vezes o Alone vai atacar junto com a Sasha, é um combo bem da hora também. E dá para você usar o combinho do Shu MM, que aí acelera bastante, tem uma forma de DPS aí do Alone, você usando Shu MM, ele ativando o plano praticamente toda a rodada, usando toda hora lá o vermelho e a piedade também, tá? Com o Shu MM. Então é tipo roda da 1, Alone ativa, o Shun joga lá no finalzinho, aí toda rodada o Alone joga 3 vezes. Bem da hora. Então, a minha experiência com esses upskill é: o Alone, infelizmente, aqui no level 3, não me motiva tanto a usar como é que fala? Usar o ataque básico. Obviamente, tá causando dano extra lá, né? Com o vermelho verdadeiro, mas somente 9% ainda vai. É pouca coisa. Querendo ou não, é pouca coisa aí que ele tá causando, ainda mais que temos aí várias curas contínuas, aí, Hypno, Saori, toda a Seraphine tacando tsunami, o Shun MM curando após o dano, então parece que não é tão grandes coisas assim, né? Então é isso, mas é uma skill obviamente que vale a pena, principalmente se você gosta da Sasha, ela é mais eficaz com a Sasha, e caso você queira fazer o combo do Shun MM, ou em algum momento propício, caso a dupla do Shun MM, o Shura, é o Kano, Pereceiro e o Alone tá em campo, dá pra utilizar também, tá? Mas é legal com aqui mais bem upado, tá certo? O Paraíso Perdido. O Paraíso Perdido, eu testei ele no level 4, né? Eu já trouxe aí minhas primeiras impressões lá na live. Vou deixar a live aqui no comentário fixado, jogando com ele 1-4, 1-3. E eu não gostei. Não gostei aqui no level 4. Você vai ter lá o custo zero e tal, ganhar uma ação extra. Mas esses 45% para 60%, embora aumenta somente 15%, mas faz uma diferença na hora da play, né? Fora que você vai aumentar também o dano causado, retirar a cura do inimigo também, uma probabilidade um pouquinho maior. E tem a possibilidade de 5% a mais da galera adicionar o vermelho nos inimigos, né? Da sua formação. Que é assim, parece que 20% é fácil, mas é RNG. Tem hora que esses 20% parece 5% em algumas lutas. Você coloca todo mundo ataca em área, sei lá, às vezes você dá dois ataques em área que poderia ter 12 ativações, matematicamente falando, seria 2 a 3, às vezes adicionam nada. E às vezes vai ter lá, matematicamente falando, 3 em 2 ataques em área, em 6 alvos, e aí ele vai adicionar 6. Vermelho. Então é bem RNG. Então, como conta muito com RNG, quanto melhor, mais eficiente. Então, o level 5 aqui eu acho que
para você querer jogar mesmo de Alone, tem que estar aqui no level 5. Deu uma discrepância muito relevante do level 4 pro level 5, pelo menos nas minhas tentativas. Joguei com ele uma semana mais ou menos aqui no level 4 e depois eu percebi que level 4 para level 5 dá um upgrade não de 15%, mas sei lá, parece que melhorou 50%, saca? É muita coisa para um level up. Eu nem tentei level 1, level 2, level 3 só de gastar um de energia e não ganhar uma ação extra, já até desmotiva. A Skill 3, como eu falei para vocês, a primeira versão dele que eu testei, nem level upado que tinha. Era level 1, eu usei essa skill aqui oportunamente, né, nos últimos dias que eu upei aqui para o level 3. No geral, as lutas às vezes acontecem tão rápida que parece que esse debuff permanente às vezes não é tão útil assim. Vai ter alguma luta, se colocou no Thanatos, eu usava muito no cano de gêmeos. No Alone tá mais rápido que cano de gêmeos, debuffei e o fantasma fica mais fraco também. Então usei muitas vezes essa estratégia, tá? Do reduzir aí permanentemente os status do cano para que o fantasma perca ataque permanentemente também. Mas no geral é mais para lutas longas, tá? Então, se caso você queira uma build de luta longa, isso daqui pode ser mais efetivo de você ficar reduzindo ataque permanente de algum DPS chato, igual é um Tanatão, por exemplo, ou um Shura divino também. Mas hoje o dano ele é tão alto, mas é tão alto que parece que não faz às vezes tanta diferença assim. Às vezes você tem que atacar o inimigo duas vezes para ser efetivo. Às vezes você não tá a fim de eliminar o Thanatos. Você sabe, você vai atacar o Thanatos, mas ele vai curar tudo de novo. Que irritante. Aí você quer atacar outro, vou atacar é o Shun MM, que tá infernizando naquela cura. Às vezes você quer atacar é algum suporte também. E aí fica um pouco menos efetivo isso daqui, né, que você tá querendo lá reduzir, tem um chão sapuro com a poeirinha reduzindo o dano. Então vou agilizar lá na redução na retirada da poeira do chão sapuro. Então tem esses esquemas aí também do nosso amigo Alone, mas no geral é uma skill útil, não foi tão útil assim a redução, porque o meu aqui tá no level 3, não que melhorasse demais também para o level 5, mas eu tive que, independente se fosse level 1 ao level 5, tem esse lance de às vezes a luta ser rápida demais, às vezes a luta já foi decidida na rodada 2, então, né, você não consegue usufruir dessa estratégia todas as lutas, igual é o Paraíso Perdido. Ah, o inimigo não tem barrinha, mas você está aumentando o dano causado, você está reduzindo a cura do inimigo, né? Você pode ativar os vermelhos verdadeiros. Então é tanto efeito criativo aqui no Paraíso Perdido que em toda luta, né, que o Alone conseguir jogar, obviamente, né, se não levar um hit kill, for controlado, ele vai estar ativando isso daqui. O legal também é que quando ele falece, o plano ainda fica ativo, né? Não sei se é bug, que eles vão permanecer com esse bug, né? Mas ele é o único que falece e o plano fica ativo também. E o vermelho verdadeiro, a sua skill 4, é uma skill que é a segunda mais importante, que é relativamente ao maior potencial de dano dele, né? Que vem referente à piedade, que ele aplica ali no seu ataque básico também, né? Que quando estoura, causa lá o dano no inimigo. Vermelho verdadeiro, que tem que ativar 3 vezes para estourar o dano do inimigo, e ele vai recuperando um pouquinho de vida aqui também. Essa skill é importante, ela tá no level alto, você quer que o Alone seja um suporte de dano juntamente com a sua skill 2, é essencial. Eu, por exemplo, deixei meu 3533 para fazer conteúdo também, mas se fosse para eu upar ele sem o treinamento, porque eu fiz isso aqui para treinamento também e ter uma restituição melhor, mas sem treinamento, eu acho que ele seria mais interessante um 5, um 5. Né? Você fica lá contando somente com os estouros do vermelho verdadeiro, ele vai recuperando vida, vai causando mais dano, seus aliados têm mais possibilidade de causar lá o estouro do vermelho verdadeiro dos inimigos. Então eu fico com essa impressão. E se eu tivesse por exemplo, se eu fosse upar na minha conta secundária, embora eu já upei ele, mas sem o treinamento, eu investiria no 155. Seria aí uma alternativa mais interessante. Como eu disse para vocês, o ataque básico ele é legal? É, mas aqui tem que estar upado. Então a eficiência do ataque básico depende aqui do vermelho verdadeiro estar upado também. Isso daqui é oportuno, né? Você vai testando aí no Duelo Sagrado, você vê o tanto que você está utilizando isso. Mas tem vezes que é útil, tem vezes que não é. É o mais interessante mesmo é isso daqui, né? Vou mostrar duas gameplays para vocês e aí eu vou comentar sobre também.
Tá? Então vamos já agora pra gameplay, e aí depois eu volto e falo aí o meu decreto aí do meu veredito sobre o Alone. Então vamos pra primeira luta aqui, a luta mais paia que eu acho, né, de build é referente a Artemis, e é inegável, né? Quem investir no Alone vai querer investir na Artemis também, numa build, porque é muito OP os dois, inclusive que o som some também. Então beleza, então bora lá, aqui... Ele jogou, é muito importante velocidade nele, né, pra ele ativar o plano e aumentar o dano causado no inimigo. É um combo muito forte, consegue estar puro, já que os dois trabalham com aumento de dano causado nos inimigos também, né. Então o debuff bem roubado e acumular é muito roubado. Então ativamos aqui o vermelho verdadeiro. Ataquei ali, já estourei ali com a piedade também. Então causou um dano legal, né, com a piedade. O ataque básico dele level 3 com a... Serafina, ó, Artemis é bom. Você tá vendo, ó, a ativação do vermelho verdadeiro, ó? Tá ativando. Já estourei ali no cano, mas mais 9%, né, no cano. Fica mais difícil executar os inimigos também. Né? Aí muitos jogadores falam, né, mas ele não fez nada. Não, ele fez. Ele aumentou 15% do dano praticamente causado na luta inteira. Mais um pouquinho aqui do Saxapuri. Foi dele. Né? Então é muito dano que ele causa. Então já eliminei ali. Uma luta bem paia, né? Pra variar. Então já dei uma eliminada ali. No Shiryu. O cara ficou praticamente sem defesa. E olha que ele tava com redução de dano do Aldebaran Divino, né? Que reduz 30% da vida do Aldebaran. E ele faleceu ali, se eu não me engano, pela reflexão de dano da Sasha. Então por isso que ele tirou duas almas, né? Inclusive uma foi da Sasha. Então vou continuando atacando aqui. Então lá, mesmo level 5 não ativo com tanta facilidade. Com a Sasha, com esse tanto de ataque também agiliza. Mas olha só, não ativa com tanta facilidade assim. Então vamos lá mais uma vez aqui. Dou aquele reset na Athena, nada dela ficar imortal e neutralizando ali. Então ali, deu um ataque básico, tá vendo? Já causei bastante dano. E o inimigo ali, ele já vai desistir também, que faleceu. Então, bem easy, muitos jogadores podem pensar, ah, ele não fez nada. Né? Mas a gente pegar aqui o dano dele, que ele chegou a causar aqui 9%, foi quase duplo ataque do Sukiyo. E o Sukiyo, a gente sabe que tem um dano bem alto também. E ele praticamente parece que não fez nada, ele deu dois ataques básicos, né? Três, né? Um na rodada 1 e dois na rodada 2. Mas ele teve lá um pouquinho do dano da sua piedade, né, e de alguns estouros do vermelho também. E fora que 15%, né, do dano causado pelo Shura e pelo Sukiyo deveria ser contabilizado para ele, ao contrário do Saxapuri, que já fica contabilizado, né, como top tier aqui de dano, né, embora tá aqui 34% pro Shura, mas ele ficou como top personagem aqui da luta, é, não contabiliza. Então há muita equivocação nesse... Existe essa palavra? Não. Existe muito equívoco aí, né? Na comunidade falando que o Alone não causa muito dano. Mas o debuff dele é como se fosse o dano extra que ele aplicaria também. Deixa eu ir aqui para a próxima play. Então vamos para outra play aqui, já enfrentando um Alone também, né? Aqui eu queria mostrar a efetividade dele contra o Thanatos, contra o Seraphine, que é sim um dos diferenciais do Alone, que eu já vou comentar também no meu veredito. Não, o inimigo tem aqui um Thanatos, só que eu tô com Thanatos e Serafina aqui também. Aqui o Shura, ele desacelerou, né, o meu Alone, então acaba que meu cano começou a jogar primeiro, infelizmente. As duas Alone começaram a jogar. Só ativei ali um plano. Ali eu já foquei no Alone do inimigo pra tentar eliminar ele, mas o negócio aqui não tá fácil pra ninguém. Eu só queria que ativasse ali mais o último vermelho dele, mas vocês vão ver que a sorte aqui não está favorável, tá? Ela mesmo tentando várias vezes, não está favorável. Já eliminou meu Thanatos na rodada 1. O Thanatos dele ativou bem rápido, porque o Malone, ele meio que... né, ele demorou a ativar o plano, então isso aí deu uma flopada. Aí a falecer ali, o Alone do inimigo, e ficou só o meu com a vantagem, né? Aí, então, olha só, estourou mais um vermelho ali, agilizando o cano a eliminar o inimigo. E assim, um ataque do
como é que fala, do cano foi já indo para outro, infelizmente, Athena, né? Porque é o cano, né? Ele gosta de ir na Athena, então vida segue. Então, já causou bastante dano ali também, ó, no Saxapuro, com a reflexão de dano do escudo do Xion. Isso é bem legal, o escudo do Xion, e o inimigo desistiu. O meu Alone aqui, ele já causou 15%, isso em duas rodadas. Ele não tava nem com a build de Artemis, foi mais por causa do vermelho verdadeiro e tal, que ele aplicou ali um certo dano. Então, o meu Thanatos não fez nada, o Seraphine também não fez nada. E ele ficou com dano aproximadamente do Ypres, sendo que o Ypres, desde que começou a jogar, ele estava lá causando o seu dano contínuo. Então o Alone, ele tem um dano, e lembrando, 15, aqui eu não estou com o Saxapuri, 15% aqui, ó, tem que somar tudo, não vou somar. Mas 15% desse dano todo causado foi o Alone que adicionou. Beleza? Então, o Alone, vamos agora falar do meu veredito sobre ele. O Alone, ele é um personagem bem assim... É, depende da conta. Vai ter contas que vai ser melhor com ele, vai ter contas que vai deixar ele menos efetivo. Porque ele tem uma sinergia com formações, ele tem uma sinergia com algumas estratégias. É estratégia que atacam várias vezes, é estratégia com dano em área, é vários ataques passivos também. Ele vai ter essa sinergia, ele vai dar uma melhorada aí com o Kamsapur, que vai ser um personagem que vai atacar em área e vai ter dano passivo também, né, com a sua geladura. Vai acrescentar ainda mais com o CR do Gestalt, né, que tá prometendo aí, é um personagem que, tá, não virou meta, mas vai ser sim um CR Game Change, né, eu tô muito hypado aí com o Gestalt de CR, pra falar a verdade, pelo menos do Arco Sagrado, eu tô gostando pra caramba do Gestalt, mas na hora que pegar o meu com esses upskill, talvez ele não fique tão interessante quanto é um Full 5, mas enfim. Vamos ver o que vai acontecer aí, né? Isso aí é assunto para quando despertar o Gestalt. Então, se você não tem tantos personagens que vão valorizar com esse dano em área para ativação do vermelho verdadeiro, a sua conta, o Alone, ele não vai ser uma boa adesão ou vai ser menos interessante comparado a outras contas. A minha, por exemplo, eu tenho praticamente todos os personagens mais ou menos jogáveis, né? Eu não tenho personagem full 5, mas todos aí praticamente têm uns 20 upskill para serem jogados, né? Tem as principais skills aí, upada ou bem upada. Então, na minha conta, beleza, ele roda bem. Mas para quem não tem, tá querendo começar a investir no personagem, ele vai ser um pouco defasado aí na sua conta. Mas isso não apenas dependendo da sua sinergia da sua conta, mas de quem que você enfrenta também. Então, eu estou enfrentando um Thanatos e uma Seraphina, são os únicos metagame de barrinha, que ninguém liga pra barrinha do Aiolos, do Borboletão, né, do Cardia, por exemplo, são outros personagens que ele vai retardar, né, no caso aí o enchimento da barrinha, mas se você tem um Thanatos e Seraphina e vai enfrentar um Thanatos e Seraphina e o inimigo não tem um Alone, cara, dá uma discrepância aí bem favorável para você. Então o Alone, ele também depende da equipe do inimigo, principalmente se tem um Thanatos e uma Seraphina. Ele agiliza demais a enfrentar esses dois insuportáveis top dano, top controle aqui no game. Então, às vezes, mesmo que você não tenha uma formação tão favorável, uma conta tão favorável, com vários dano parcelado ou em área na sua conta, às vezes você tá com dificuldade de enfrentar o Thanatos Seraphina, o Alone pode ser aí uma boa solução. Um dos personagens que eu mais gostei de jogar com o Alone, né, que caso você tenha, né, vai ter uma boa sinergia. Obviamente, é o Thanatão, tem condições, né, o Thanatos e também a Seraphina, por eles atacarem às vezes uma, duas vezes, né, ativamente e passivamente também, então eles se tornam uma dupla extraordinário, eles podem ativar mais vezes aí o vermelho verdadeiro do inimigo. O Hypnos também, ele é até ok, né, embora, porque ele fica causando dano toda hora e pode ativar o vermelho verdadeiro. A Sasha, como já citei pra vocês, a Sasha também é uma outra top tier que eu gostei demais de jogar com o Alone também. Na build de tapinha, temos lá o Sukiyo, que dá pra jogar, temos também o Orfeu, que quem gosta de jogar com o Orfeu também vai ficar bem favorável. Um dos melhores personagens também DPS aqui pra jogar é o nosso Shura Divino. O Shura Divino também é uma unidade fantástica pra jogar com ele, já que ele consegue às vezes dar um, dois ataques por rodada, até três, se você tá usando duplo turno aí com o Shura. Ele começa já atacando várias vezes, então é quando ele ativa o ataque e depois quando ele dá um único ataque assim, ele pode ativar duas vezes o vermelho naquele mesmo alvo. O Saxapuri, que tem aí, potencializa o dano quase que dobra, né, o efeito do Saxapuri
Saxapor é 20%, Alone mais 15%, então é 35% de aumento de dano. É uma sinergia de aumento de dano catastrófica, catastrófica mesmo. Joguei um pouco com a build de sangramento e por eles atacarem várias vezes também, principalmente o Doku Divino, dando dois ataques em área também, é bem legal. O Money Gold eu não testei muito com o Money Gold, que eu bano muito o Money Gold, né? Ele me irrita bastante. Mas é uma ótima unidade para ele também dar dois ataques em área. Também a Báfica, também dá para usar aí oportunamente. Tem, obviamente, ele tem sinergia com vários personagens que dão ataque em área, mas não uso todos em comps, né? Por exemplo, comps de Deathtoe, não uso o Alone, né? Porque não encaixa, não tem unidade suficiente assim para encaixar. Pelo menos eu não tive criatividade assim para usar o Deathtoe, só uso o Saxapuri, por exemplo, né, e depois um tanto de DPS. Então o Deathtoe combina aí com o nosso Alone, mas não é só porque combina estrategicamente que vai ter uma sinergia na hora de montar uma formação também. Mas no geral, eu já tenho um vídeo de tier list de sinergia do Alone aqui no canal, tá? Eu vou deixar esse vídeo nos cards aí para quem quiser ver quais são as melhores e piores opções de sinergia com o Alone, para quem não viu. Então, falando de uma coisa mais ampla, para o metagame, o Alone, eu acho que ele vale a pena, sim, tá, galera? Mesmo quem não tem, não é nem. Você falou um tanto de personagens aí que eu não tenho, mas vale. Um dia você tem que ter eles, né? Thanatos tem que ter, Seraphina tem que ter, Saxapuri tem que ter também. O Afrodite Divino eu não usei porque eu gostei mais de uma vibe de uma formação mais rápida e tal, com o Alone. Então não usei muito a Afrodite Divino, mas é outro personagem que combina bem. Então, pensando assim, que hoje talvez você não tenha, mas que futuramente você vai ter, o Alone é uma boa adesão aí para se ter na conta. E outro detalhe, hoje ele é um dos principais personagens que enfraquecem Thanatos e Seraphina também. Então, se você está com dificuldade de enfrentar Thanatos e Seraphina, é o Alone, né? Eu não vejo a médio prazo, né, o Thanatos Seraphina sendo enfraquecido. A gente já vai ver o skip do Aqueronte, personagem aí que a galera não está hypada assim. Temos o Kamsapuri, que a galera tá com hype legal aí no Kamsapuri, que vai favorecer inclusive aí jogar com o Alone também. Então o Alone, o Gestalt vai favorecer aí o Alone, o meta está favorecendo o Alone. Tem Artemis que vai chegar aí, para muitos jogadores não chegaram, mas vai despertar aí muitos jogadores em algum momento. E é outro personagem que vai favorecer o Alone. Tá vendo que o meta, a médio prazo, né, podemos dizer assim, até o final do ano, está favorecendo o Alone. Ele ainda tende a crescer no meta, eu não vejo ele descendo no meta. E é por isso que o Alone hoje, sim, pra mim, ele é um bom investimento. Mesmo que você não curta o personagem, a estratégia que ele vai oferecer pra você singular também é muito, é assim, é dispensável. Alcamo Sapuri, ele congela em ar, mas já temos Campo Divino, congela em área, temos até o Yoga Classe A que congela em área. O Kamsapuri vai ser melhor? Vai ser, mas é uma estratégia que já tem aí desde o início do game. Agora o Alone não, redutor de barrinha, causar um dano aí passivo, atributos de sobrevivência acima da meta, embora a casa dele, né, não tá fechada, então a sobrevivência dele não é uau assim, mas causar dano aí passivamente também, e essa redução que pode ser utilizada oportunamente, e muitos personagens em área que estão no metagame, favorece aí o hoje ter o Alone. Então o meu veredito é, vale super a pena aí ter o Alone. Obviamente, se você não pegar o Alone, dá pra viver sim sem o Alone, tá, galera? Dá pra cauterar ele também. Isso aí, ele não é um personagem quebrado, igual é um Shumm, Thanatos, Seraphina e Artemis, que pra mim são o quarteto quebrado hoje no game. Ele não chega a ser um personagem quebrado, mas é um personagem que ficaria ali entre os melhores personagens hoje do game. E por ele estar entre os melhores personagens hoje do game, ele poderá fazer falta. Um Cano de Gêmeos, ele é top? É top. Mas dá pra viver sem um Cano de Gêmeos. O Alone é top? É top. Dá pra viver sem um Alone. Mas a estratégia do Cano de Gêmeos de ser uma unidade de DPS que fique visível, ninguém tem. Tá vendo que você perde aí uma estratégia? É a mesma coisa que skipando o Alone também. Você vai perder a estratégia dele de causar esse dano passivo que favorece graças, né, há personagens que atacam várias vezes ou em área, tá? Então depende dessa sinergia aí também. E é isso. Comenta aí o que vocês acharam do Alone. Vocês curtiram? Não curtiram? Deixa aí nos comentários. Eu gostaria de saber também o que vocês acharam, né? Se vocês concordam ou discordam, deixa aí também pra eu saber um pouquinho mais da sua opinião. E a gente se vê então no próximo vídeo, que pode ser
a tier list de sinergia do Alone ou o vídeo anterior também, que eu vou deixar nos cards, sobre as novas mecânicas que serão introduzidas na próxima atualização do servidor chinês. Até o próximo vídeo, valeu e fui!